novo. Gente, aí. Não acordei, né? É agora. Depois tem a história de bom dia, que já era boa tarde. Mas é porque, assim, gente, pra mim só é boa tarde depois que eu almoço. Agora é boa tarde, porque eu acabei de bater um prato de comida aqui, bater um rango. Comi aqui logo uma patada, forrei o bucho, que tava já pra desmaiar de fome. Tava vendo tudo azul já, tudo verde, tudo de outras cores, assim. E como é que diz? Sim, não, eu acordei, quer dizer, acordei tarde hoje, eu acordei quase meio-dia, gente. É bem difícil, assim, eu acordar tarde. Eu só acordo tarde quando eu dou um virota, assim, numa festa, né? Que aí eu durmo durante o dia, assim... É, quem tá comendo dentro do meu e tal, mas assim, tirando isso, gato, eu acordo cedo, tipo 8, 7. A gente aproveita um pouco, né, filha? Passei uma parte da minha vida me lascando acordando 3 horas da manhã, 2 horas e meia da manhã, da madrugada, pra embalar leite. É, filha, porque o povo acha que é fácil, viu? Eu vejo muita gente, tipo, eu vi ontem lendo uns comentários aí dos bafos aí, uma pessoa comentou assim. Eu vejo comentário do tipo assim, ah, esses blogueiros querem biscoito, esses influenciadores querem biscoito, vão caçar alguma coisa pra fazer, vão trabalhar, pegar pesado, fica aí só fazendo um videozinho. Ô, meu amor, não fala que você não sabe, gata, que você não sabe o que a maioria já passou mesmo, meu amor. Hoje me deu o luxo de acordar às 7 horas da manhã, 8 horas, 9, 10, 11, meio dia, 1 hora da tarde, hoje, porque há 2 anos atrás, quase, meu amor. 2 horas eu acordava, mas era 2 horas da manhã, linda. Acordava 2 horas da madrugada pra embalar leite. Me fuder mesmo, quando eu digo logo assim, quando eu vou me lascar mesmo. Acordava 2 horas da manhã, 3, 3 e meia, pra embalar leite. Depois me ralar o dia todinho como doméstica, ali baixando pra banheiro, fazer comida. Eu digo mesmo, falo isso direto. E falo porque tenho orgulho e tal. E tem gente que fala assim, ah, vai falar isso da vida toda? Falo mesmo, fia, porque eu me lascava mesmo. E aí tem gente que fala que não sabe. Ô, gatinha, a vida não é feita de flores não, linda. Eu tava cedo, amor, de madrugada, enquanto muitos iam dormir, mexendo no telefone, 2 horas da manhã, 3 horas, eu tava era acordando pra me fuder. Viu? Era, fia. Aí depois que acabava de embalar leite, ó, café da manhã pro patrão, arrumar casa, fazer faxina, depois almoço, depois cuidar de roupa, lavar roupa, botar pra secar, depois passar ferro nas roupas. De vez em quando queimava uma, assim, uma outra que queimava, assim, que eu me perdia, me queimava sem querer. Aí dava um jeito de jogar de jogar uma água quente na camisa queimada pra ver se tirava a mancha. E tinha vez que a mancha do ferro que queimava soltava. E tinha vez que não soltava, me lascava e ia falar, olha, queimou aí, foi sem querer. Desliguei, o ferro tava sujo, aí queimou. O que é, fia? Ah, linda. Já tomei, foi dentro assim, não foi fácil. E até hoje não é fácil, porque tem gente que acha que é fácil trabalhar de influenciador digital na rede social, que é fácil todo dia ter conteúdo, botar a mente pra funcionar. A gente trabalha com a mente, que é muito difícil. É difícil arrumar conteúdo todo dia pra postar, fia. Oh. Não é fácil não, fia. Todo dia tem que inventar uma coisa nova. Às vezes o conteúdo fica repetitivo. E tal, a gente acha que é fácil, que é mole. Sim, outra coisa. Fala logo aqui, casca logo doce. Tô recebendo algum direct, muita gente diz assim, ah, Lili, tá se fazendo de doido, é? Então, o povo é, Lili, tá se fazendo de doido, é? Não vai comentar nada sobre o assunto não e tal. Você tem que falar. Gente, eu não tenho que falar nada não. Até porque eles lá que sabem o que foi que aconteceu. Ninguém de fora sabe, ninguém tem que se meter. Eles que tem que se entenderem, tá? Eu gosto dos dois, admiro demais Carlinhos e Whindersson. Pra mim, são pessoas que eu me inspiro neles. Já falei, quando eu dou entrevista, falo direto, gosto demais. Tenho mais aproximação com o Carlinhos, mas já encontrei o Whindersson várias vezes em evento, assim, já fui no show dele. Ele sempre foi um fofo comigo, sempre me tratou bem. E eu não vou estar me metendo num assunto, gente, que não me cabe, que não me diz respeito, até porque eu admiro os dois, gosto dos dois. E a única coisa que eu espero é que tudo se resolva da melhor forma possível. E é isso, vamos encerrar esse assunto que já deu. Maravilhosa, boa tarde. Que é, menina? Tá fazendo o quê? Eu não aguento aqui, não tô conseguindo, não. Eita, lambeu, lambeu. Tem um ditado que é bem assim. Sei lá. Deixa eu botar amanhã. Bota essa porra logo.